Olá, gente amiga que assiste aí os vídeos desse canal Tarcísio Vida no Ceará. E infelizmente, pessoal, esse poço já secou. Olha só o que tem ali de resto, só um charco de água. E os peixes já morreram aqui. Infelizmente, eu não pude vir aqui, pessoal, tá certo? Eu não pude vir aqui para salvar esses peixes. E hoje, como eu tive um tempinho, eu vim olhar como era que estava. Eu trouxe o Landuá novamente e eu vim para salvar, pessoal. Aqueles que eu puder salvar, eu vou tentar pegar eles e levar para a barragem do Seu João, tá certo? Eu andei procurando aqui e tem um senhor chamado Seu João, que ele tem uma barragem aqui no quintal da casa dele, nas proximidades aqui. E eu falei com ele se ele autorizava eu levar esses peixes, se eu conseguisse salvar o máximo que eu pudesse, eu levar e soltar na barragem. Ele disse que eu podia levar. Então, pessoal, eu vou mostrar para vocês. Olha como está agora. Infelizmente, essa daqui já secou. Os peixes já vieram a morrer. Aqui tem tilápia, pessoal. Já tá. Olha como está isso aqui. Olha o tanto de tilápia que morreram aqui, ó. Os peixes, infelizmente, vieram a morrer por falta de água e de oxigênio. Mudou muito forte, gente, de peixe morto. E isso aqui é um pouco triste, tá certo? Porque esses peixinhos, se tivesse vindo alguém, ou se eu tivesse tido um tempinho de vir mais cedo, uns dias antes, eu teria salvado eles, teria pegado eles e levado para outro lugar. Ainda percebi que tem peixe se mexendo, gente, aqui. Muitos já morreram, mas ainda tem peixe se mexendo. Então eu vou tentar pegar. Olha, estou aqui com minha rede, o landuazinho, que a gente chama. E eu vou agora passar um arrasto aqui para pegar os que tiver vivo. Eu quero salvar pelo menos esses aqui, pessoal. Quero salvar esses que estão vivos. Pessoal, olha só, os peixinhos estão muito sofridos já, são tilápias, olha, veio bastante aqui, gente. Vou colocar eles aqui na água aqui. Tem muita tilápia aqui ainda, pessoal, aqui enterrado nessa lama. Muito peixe aqui já quase morto. Eu quero salvar ele, pessoal. Olha só, gente, aqui. A água está até fedida, pessoal. Mas eu vou pegar ele para me salvar. Tá muito quente.
água tá muito nojenta, mas vale a pena o esforço para salvar a vida deles. São muitos. Essa lama, gente, toda essa lama aqui, eles estão, não é mais nem água, é lama, olha só. Pessoal, se você estiver gostando, tá certo? Desde já eu peço, se você está gostando desse trabalho, do meu trabalho, já deixa o seu like aí, certo? Deixa o seu joinha aí. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês aqui, tá? Já peguei aqui o máximo que eu podia. Tem mais um aqui ainda, ó, se mexendo aqui. E como essa água já tá muito suja, ó, eles estão subindo para respirar. Eu vou cuidar agora, pessoal, e levar eles lá para a barragem, na casa do seu João. Levar eles para lá, que é para a gente tentar salvar eles. Tá certo? Então acompanha aí. Pessoal, estou me dirigindo agora para a casa do seu João, aonde ele tem lá uma barragem no seu quintal. Já estou quase chegando lá, gente, para fazer a soltura destes peixes. Acompanha aí, tá certo? Fazer agora a soltura deles aqui, mas ó, aqui tem bastante água, seu João. Quais água na cintura? Maravilha. Olha só, pessoal, aqui a barragem do seu João. Aqui eles vão poder. Acho que pode despejar, né, seu João? Olha só, pessoal, as tilápiazinhas estava aí. E é muita. É muita, seu João. Estava condenada à morte já, mas chegou a esperança para elas. É muito, seu João, olha. Pronto. Ele ficou na beirada aí. Cuidado do céu. Pronto. Ficou só um carazinho ali dentro. E aqui eles ganharam nova oportunidade aí. De quando tiver água aqui, eles têm. Se Deus mandar o inverno cedo, ela não seca não. É. Está certo. Pessoal, isso aí que vocês estão vendo aí, ó, na água, é porque o seu João colocou agora massa de milho, né, para alimentar os peixes. E aí, ó, o jeito que eles ficam animados comendo a massa de milho que fica em cima da água. São piaba, lambari,
vários tipos de peixe aqui que tem na barragem dele. E eles ficam tudo alegre aqui comendo o alimento deles. Pois é, meus amigos, estou aqui com o seu João. Quero agradecer a ele por ter aí me dado a oportunidade de trazer esse peixe para a barragem dele. Seu João, muito obrigado, tá bom? Nada, meu. Gente, vou ficando por aqui, tá certo? Muito obrigado a você que assiste os vídeos do meu canal. Um forte abraço, fique todos com Deus e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Tchau!